só, nós estamos aqui neste evento da Valdugas, que já se tornou tradicional. Mais uma vez, nós estamos cobrindo este evento, que é o maior evento, digamos assim, de joias que você tem notícia por aqui. Até porque as joias da Brumani é uma coisa nababesca, digamos assim. São peças impressionantes. Tudo bem, Anny? Tudo bem, e você? Tudo. Como é o nome desse evento? Mulheres Brumani. É um evento que é desenvolvido pela Brumani para as pessoas que compram e gostam da marca. Então, pessoas, tem algumas pessoas que quiseram conhecer, que estão aqui nesse evento também. É bom que se explique o seguinte: a Valdugas é sua, você revende com exclusividade as joias da Brumani, mas esse evento é uma coisa itinerante que existe no Brasil inteiro. Isso, no Brasil inteiro, no mundo inteiro, que em 32 países a Brumani faz esse evento também. Não é no mundo, é em 32 países, corrigindo, então você vê como isso é exclusivo e luxuoso. Fala uma coisa, como é que é a receptividade das pessoas? Porque a Brumani, ela atinge de um grupo de pessoas que gosta de cor, de pedra brasileira, é um sucesso no mundo, como diz você. E as mulheres, quando tem esse evento, elas prestigiam, gostam de vir ver, porque eu sei também que vem peças que normalmente você não tem na loja. Sim, tem a coleção itinerante da Brumani que viaja, que vai por todos esses países que geralmente a gente não tem na loja, né? Então é uma oportunidade da pessoa ver peças diferentes. Sim, muita coisa diferente, as novas coleções, a continuação das coleções também, que eles dão continuidade, né? Ah, muito bem, por exemplo, essa peça que você está usando, uma peça luxuosa, maravilhosa, uma mistura de cores com o brinco. Quer dizer, de repente na próxima estação vem mais peça nessa família, eles dão continuidade. Sim, essa é da coleção Baobá Rosé. E eles sempre estão inovando essa coleção, não é uma coleção que vai envelhecer, entendeu? Eles sempre estão lançando novos modelos, isso dando continuidade. Isso é bom porque a pessoa que tem essa família, que é uma peça nova e apaixonada, sempre vai ter novidade. E daí coloca uma peça nova junto com uma que ela já tem, né? Uh-huh. E vai aumentando a coleção. Sim. Muito bem, a gente vai ver mais algumas peças aqui. E você que gosta da Brumani, ou que ainda não conhecia, gostou das cores, se apaixonou, gosta de joia? O endereço do telefone está no vídeo da Valdugas. Passe na loja do Shopping JL, você vai ficar impressionado com a variedade, as peças diferentes e peças únicas que você só encontra na Valdugas e em especial da Brumani. É isso? Isso. Obrigado. Obrigada a você. Olha só, nós estamos aqui com o Marcelo, que é representante da Brumani e está hoje nessa tarde especial aqui, vai falar um pouquinho da marca. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, e você? Tudo, ótimo agora, olhando essas peças luxuosas. Ah, é um prazer estar aqui novamente. Nós viemos, o último evento foi o ano passado, né? E novamente estamos aqui para prestigiar a dona Reni, o Paulo Poli, a família Valdugas, que já faz... praticamente o que? 12 anos, 13, já que eles representam a marca Brumani aqui em Foz do Iguaçu. Uhum. E sempre um prazer vir prestigiá-los. Falando em anos, vocês têm 50 anos que vocês estão no mercado, é isso? Eu estava lendo alguma coisa? É, a família tem 55 anos no mercado joalheiro. Uhum. A família alemã, parte italiana. Uhum. Eles vieram no Brasil, já é a segunda geração da família no ramo joalheiro. Há 15 anos, em 2005, nós criamos a marca Brumani. Uhum. Primeiramente nós começamos no mercado internacional. Uhum. E depois nós trouxemos a marca para o mercado nacional, porque nós começamos primeiro com os designs brasileiros, com as gemas brasileiras no mercado internacional, e trouxemos depois a marca para o Brasil, e aonde nós buscamos os revendedores da marca para representar. A maior característica que salta aos olhos da Brumani são as gemas coloridas, é isso que é o forte, o carro-chefe, digamos assim? É, o forte da Brumani são as gemas coloridas e as cores inusitadas, as combinações de cores inusitadas, isso que faz a Brumani grita aos olhos. E nós agrada a brasileira, que é uma mulher tropical? Não só as brasileiras, como o mercado internacional todo. Hoje nós já estamos em 32 países.
E a partir de dezembro agora nós vamos abrir a primeira flagship da Brumânia, primeira boutique do Brasil. Sério? Sério. Vai ser onde vai ser? Vai ser no Shopping Cidade Jardim, que é, que é considerado o melhor shopping de shopping de marcas do Brasil, né? E nós vamos abrir início de dezembro. As grandes marcas do mercado internacional, as grifes, estão todas lá. E é um dos primeiros shoppings a investir nesse mercado de luxo. Apesar de ter outros shoppings, esse continua mantendo a tradição, as pessoas gostam de ir nesse shopping. Agora vamos esquecer o shopping, eu quero que você fale o seguinte. Eu fiquei impressionado, eu estava vendo agora algumas fotos, a gente vai pôr o Instagram também, aí umas imagens de um livro. Vocês vestem as estrelas para o tapete vermelho? Olha, eu gosto das peças, acho maravilhosa, é verdade, é real. Eu gosto de cor, eu gosto dessa mistura. Eu acho as joias de vocês únicas, ponto. Mas aí vocês vestirem estrelas do calibre da J.Lo, Taylor Swift, Emily Blunt, Jennifer Lopez, que isso? Como é que aconteceu isso? É, nós temos, já faz também uns 10 anos que nós começamos um trabalho no mercado internacional na parte de assessoria de imprensa, e nós temos uma assessoria de imprensa nos Estados Unidos onde vestem as celebridades. E fiquei encantado, e elas como ficam? Nós somos, inclusive na mídia brasileira, nós somos conhecidos como as joias das celebridades. Porque assim. Hollywood, as hollywoodianas, tapete vermelho. Assistindo tapete vermelho, você só ouve o nome das joalherias internacionais. Agora vocês estarem ali, quer dizer, isso é um privilégio, é uma coisa que não dá para mensurar, não dá para medir, não tem preço. Sim, não tem preço, é uma conquista. É, porque a Brumani, ela tem uma identidade muito própria. Você bate o olho e você fala, é uma joia Brumani. E isso é muito difícil, só nas grandes marcas que você consegue essa distinção, né, de você vislumbrar uma joia e você perceber, identificar ela. Então nós começamos esse trabalho no mercado internacional e isso nos abriu as portas para o mundo. Sim, porque elas abrem as portas. Porque na verdade você colocar uma joia na J.Lo, na Taylor Swift, no tapete vermelho, isso é prestígio, reconhecimento inegável. Sim, é inegável o trabalho com... Ele abre as portas, abre os olhos. Sim, é muito. Inclusive, algumas artistas, isso nós emprestamos para elas usarem, né? Mas muitas artistas querem comprar as joias. A Jennifer Lopez mesmo é uma... Latina. Latina que usa constantemente as joias da Brumani. Olha, que coisa boa. E recentemente também aqui, em termos de vestidos, nós fizemos também uma parceria com a Letícia Braunstein, também, que ela assinou a coleção Laces para nós, que ela está entre as 5 maiores estilistas do Brasil. Sim, não, ela é inquestionável também nesse quesito de vestidos de festa, né? Uma coisa absurda. Bom, mas então quem revende com exclusividade as joias da Brumani que estão no tapete vermelho vestindo as celebridades aqui em Foz do Iguaçu é a Valdugas. E esse é um evento feito pela Brumani, que é um evento itinerante que acontece no Brasil inteiro, é isso? É, não só o Brasil. Nós fazemos evento itinerante no mundo todo. São joias que não se encontram no estoque na Valdugas, né? E nós trazemos um estoque itinerante que compõe o estoque da Valdugas, e com isso nós apresentamos uma ampla coleção para os clientes da Valduga. Muito bem. A ideia é essa, é você viajar pelo mundo com a coleção Brumani. Recentemente nós estivemos em Istambul, em Baku, também com eventos, e São Paulo também semana passada, e viaja pelo mundo. É muito bom. Muito bem. Trabalho, né? Ok. Então, você vai conferir mais algumas imagens. Agora, para você ver tudo isso ao vivo e a cor, você já sabe, o endereço do telefone está no vídeo. É a melhor marca de joias brasileiras que nós temos hoje, reconhecida no mundo inteiro pelas estrelas internacionais agora, que isso não tem dinheiro que pague, e eles estão em 32 países. Parabéns pelo trabalho e pelo sucesso da marca. Obrigado por você nos prestigiar novamente. É um prazer aqui receber você e estamos sempre à disposição. Sound.
Washing up against the shore.